Tem até usuário de drogas que prefere levar tiro no fiofó ao abastecer a indústria do tráfico de drogas do que viver em paz na sociedade. É, homem, essa você vai ver agora na tela do DF Alerta Sol. Essa ocorrência foi por volta das 5 horas da tarde na QNN3, em Ceilândia. Policiais civis da 15ª DP estavam monitorando o tráfico de drogas no Conjunto F quando flagraram um traficante passando drogas para um usuário e fizeram a abordagem. Só que o usuário Rogério de Araújo Oliveira, de 37 anos, reagiu fugindo da abordagem policial. Ele foi seguido, alcançado. Neste momento, ele teria reagido e partido para cima do policial tentando tomar a arma do agente, que conseguiu evitar essa reação de Rogério, efetuando contra ele um disparo. Entrou em luta corporal com um policial, um agente de polícia da 15ª, e tentou tomar a arma do policial. O policial, como forma de reação legítima, acabou alvejando o indivíduo na perna. Socorrido pelo SAMU, Rogério, que foi atingido nas nádegas, foi levado para o Hospital Regional de Ceilândia, onde foi medicado. Está sendo autuado agora por resistência, uso e porte de drogas e resistência à prisão. Já o traficante foi preso em flagrante e autuado na 15ª DP. Tanto o usuário quanto o traficante ficam agora à disposição da justiça. DF Alerta é muito mais conteúdo.